voltamos com mais uma gameplay de Monochrome Mobius, galera. Eita, que apertei sem querer. Vamos voltar, continuar a nossa história de onde a gente parou, mano. Ah, no vídeo passado a gente teve um bastante diálogo. Tomara que aqui nesse vídeo a história avance pra gente voltar pra nossa primeira missão, né? Que a gente recebeu do Mikado. E vambora, vamos entregar a carta pra mãe da protagonista... Pra mãe da personagem aqui. Simbora, quem estiver chegando no vídeo, deixa aquele like, comenta, se inscreve no canal se possível, tá? Vambora. Estou feliz em ver você de novo, Lorde Ostor. Bom. O ditado diz, né? Sumiu por 3 dias. Quem some por 3 dias volta um homem diferente. Parece ser verdade. Você não é mais o garoto que ficou aqui pela primeira vez há um tempo atrás. Obrigado pelo elogio. É tão bom ver você de novo. Obrigado por tudo que você fez por nós. Eu não me lembro fazendo nada tão impressionante para receber tal gratidão. Mas estou feliz que você esteja bem, Lady Shunya. Eu tenho que dizer, a mãe da Munetica tem classe. Ela é a dignidade madura. Ah, meu Deus do céu. O cara tá aradão. Ela é muito legal. E ela, apesar de ela parecer meio assustadora no começo. Galera, se vocês ouvirem algum vento ou algum ventiladorzão, é porque tá um calor do inferno no Rio de Janeiro, tá? Estou muito feliz em ver você, mamãe. Ah, e eu estou feliz em te ver, Munetica. Você ganhou peso, né? É, eu cresci um pouquinho, mãe. Ah, é isso? Ela é uma garota em crescimento com um apetite voraz. As dimensões dela também cresceram. Peito 4 centímetros, cintura 5 centímetros, quadril 5. Bateu nele. Foi uma grande honra conhecer a fantasma dos 8 pilares. Ô, louco! Ela é um dos 8 pilares também? Que jovem bonitão. Esse é o selo da família Ashiwara? E não estou aqui representando minha família. Ah, peço desculpas por te causar desconforto com minha pergunta. Me perdoe. Você me lembra um caro amigo que eu já tive. É, o Mikazuchi é dessa família que ele quer se desgarrar, né? Ele é um personagem bacana, eu gosto de personagens assim. Ela era uma pessoa muito impressionante e uma amiga próxima minha. Eu nunca mais... encontrei ninguém como ela. Será que era a mãe do Mikazuchi? Obrigado a todos por trazerem esta carta. Nós estamos longe do resto do mundo. Sem essas cartas, não saberíamos o que acontece em Yamato. Você fez muito bem. Imagino que estejam cansados da sua jornada. Podem passar a noite na minha residência. Obrigado, nós aceitaremos humildemente seu convite. Que lua bonita, verde mais bonita. Ih, maluco. Eu acordei você? Não se preocupe com isso, não consegue dormir? Tava pensando sobre o que a Murasame disse pra você mais cedo, né? Como você sabe? Eu percebi uma pequena mudança no seu jeito quando você falou com ela. É, mano, essa pessoa que ela citou deve ser importante pra ele. No seu leito de morte, minha mãe disse que tinha uma amiga que ela queria desesperadamente ver. Mas o desejo dela não foi cumprido. Mamãe disse que era porque a amiga dela tinha um dever muito importante que ela não poderia abandonar. Hoje eu percebi que era Murasame. Quando eu era garoto, eu odiava essa tal amiga que nunca vinha visitar e não apareceu no funeral. Mas agora eu sei que ela estava protegendo Yamato. Aposto que Murasame ficou devastada por não poder visitar minha mãe. Sumana.
Me desculpe por jogar todo esse negócio pessoal em você. Tomoga, korehodo rippana onoko o nokoshite kureta dake de sukuwareru. Pelo menos eu fui capaz de conhecer o amigo incrível do meu... O filho incrível do meu amigo. Murasame-sama nara... Foi o que ela falou. So oshatte kudasaru darou. É o que ela diria, eu tenho certeza. Yamero! Para com isso. Eu fico envergonhado quando tu fala assim. Beleza. Uai. Ah, eles vão dormir agora. A lua parece bonita. Tá mesmo. Eu não me importaria... Eu não me importaria de beber uma coisa bem forte pra aproveitar a luz do luar. Vamos beber então. Ih, eles vão ficar bêbados de novo, galera. Igual no episódio retrasado. Ai. Ah, aquele episódio não foi desmonetizado não, hein? O YouTube foi gentil com a gente. Ele estranhou a thumb de princípio, mas não desmonetizou. Bom, é hora de retornarmos para a capital. Essa não foi a missão mais excitante. Mas pelo menos fomos confiados com alguma missão. Precisamos provar que somos confiáveis primeiro antes de ir para missões complicadas, difíceis. Eu tô preparado. Agora a gente só tem que falar com o Sr. Dikotoma. Vambora. A Shunya. Tá fazendo o que aí, Shunya? Shunya? Tá olhando pra onde, Shunya? Shunya, doukashi. Que tá acontecendo? Uai, que é? Nani? Falou alguma coisa? Ah. Não era nada importante, vambora. Será que ela tá sentindo falta de Ava Shulan? Será que ela vai passar mal por ficar muito longe de lá? Eu estava pensando, Oshitor. Deixa pra lá. Ok. Olha, tem um café. Ela quer comer um amazaki. É, ela tá chateada, né? Ela quer... encontrar o pai dela, mas não pode ir lá, mano. Não tem permissão. O que que eu tô fazendo? Eu não ia levar a Shunya pra Ava Shulan pra descobrir o que que meu pai tá fazendo lá? O que eu tô fazendo agora não é bom o suficiente. Eu sei o que eu preciso fazer. Eu tenho que me tornar um corvo. É isso, maluco. A gente tem que se tornar corvo, carai. É isso que a gente tem que se tornar. A Shunya tá triste, coitada. Vambora. Mano, a gente se tornando um corvo, a gente resgata nosso papai. Vambora. Dá pra gente doar dinheiro pra esse cara aqui? Vamos ver. Não, não dá não. Mas dá pra comprar umas coisas novas. Oh, Star River. Já descobrimos coisa nova aqui, ó. Eu tô com bastante grana. Ah, olha só, Iron Armor 79,83. Cara, não é muita diferença, sendo muito sincero. Leg. Leg é bastante. 45, 48. É ou não é, galera? Ai, carai, peraí. É ou não é? Tipo, deixa eu ver aqui um negócio. Arma. A minha espada é melhor. Essa arma é melhor pra Shunya, galera. Vou equipar nela. Essa arma é melhor pra ela. Vamos equipar outra arma pra... pra personagem aqui. Porra, 132, 135 não vale a pena não. Muito caro. Roupa de batalha. A dela ela já tem. Eu vou comprar pra mim. Pronto, o Ostor já tem. Perna. Pé. Vou equipar. Vou equipar no outro. No Mikazuchi. O no Ostor só vai dar um de diferença. Vambora. Bom, eu não vou ficar perdendo meu tempo andando até o deserto, galera. É, andando pelo deserto. Vamos lá. Move. Blá, blá, blá. Fast travel.
capital imperial. Será que tem missão pra fazer? Será que não tem? Tomara que não tenha missão pra fazer secundária. Ah, tem uma bem aqui. Vamos ver se ela é importante, galera. Tomara que seja importante. Obrigado por vir. Isso é um pouco envergonhado. Ele precisa entregar bagulho pra cliente. Pegar a recompensa, a mercadoria escondida. Ok. Ele precisa de lápis lazuli. Ah, eu já tinha. Eu já tinha a parada que ele precisava. Toma. Vamos passar os diálogos da missão secundária. Aê, eu tinha um lápis lazuli. Provavelmente porque eu explorei aquela mina naquela hora. Bem no comecinho do jogo. Nossa, peguei muito nível já, mano. Que sorte. É isso. Vamos só colocar ponto nos personagens aqui. Eu não sei se eu coloco HP pra próxima parte do jogo que a gente vai enfrentar. Ou eu só coloco ataque, mano. Ignorância, ignorância, ignorância. Tipo, ataque, ataque, ataque. Inteligência é bom que melhora o tanto que os ataques dão. Né? Os ataques com scroll de intelecto dão de dano. Ó, o Mikazuchi, eu não sei se vale a pena colocar outra coisa. Eu vou deixar... Vamos colocar HP no Mikazuchi? Pronto. Shunya, inteligência. Vou colocar outra coisa mais na Shunya, não. Acho que já tá bom. É isso, galera. Vamos lá. Ó o maluco correndo com a água. Opa, opa, opa. Pera aí. Eu tava indo embora. Pera aí. Não, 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 não. Vamos vir aqui em fortificar os itens que a gente comprou. Não dá. Caramba, não dá, mano. Beleza. Acho que já são itens fortificados, né? Ou a gente vai ter que investir na loja do cara ali pra fortificar. Vambora. Vamos vir aqui. Vamos pegar a próxima missão pra gente avançar na história. Antes que falte luz aqui no Rio de Janeiro. Let's go, man. Yuri's Room. Vamos pegar a recompensa por ter completado a missão. Beleza, não tem mais nenhuma missão pra pegar. Vamos continuar. Voltamos. Excelente. Aqui está um bilhete de Lady Murasame confirmando ter recebido a carta. Muito bem, missão cumprida. Por que não descansa? Tem algo errado? Senhor Dikotoma, preciso da sua ajuda. Por favor, me diga o que eu preciso fazer para me tornar um corvo. Eu estou ciente de minha falta de experiência, mas... eu vou fazer tudo o que estiver a meu alcance para servir o Mikado como seu corvo. Essas coisas não podem ser aceleradas. Você está indo bem. Cedo ou tarde, o dia virá e você estará pronto para seguir os passos de seu pai. E quando vai ser isso? O tempo é precioso para mim. Por favor, me diga o que eu preciso fazer. Ora, ora, você está implorando de joelho? Você não tem respeito próprio? Que é isso? Essa aura é tão poderosa, eu não consigo mover o músculo. Qual o problema? Seu pai poderia ter bloqueado isso com uma mão só. Um pouquinho de náusea durante a bebida faz uma pessoa ser um bom companheiro. Mas eu não posso ficar com incompetentes que se gabam. Você é meramente um passarinho que as asas ainda não abriram. E você pede um dever que você ainda não consegue. Maluco.
Eu vou ter que treinar muito pra resgatar o meu pai. Eu não posso desistir. Pelo meu pai. Maluco. Ele levantou. Você... Ostor. Lorde Ostor, seu corpo não aguenta muito mais abusos. Eu preciso retornar pra Ava Shulan. Ah, os privilégios da juventude. Pessoas jovens sempre vão pra cima direto. Nunca param pra pensar nas consequências. Recai sobre os mais velhos e sábios pará-los antes que eles se coloquem em problemas. Eu só desejaria não ser parte dos mais velhos e sábios. Esse poder tá ficando mais intenso, maluco. Pare de... Acalme sua cabeça, rapaz. Ele vai apanhar. E aquilo tudo sobre se tornar um corvo, hein, Ostor? Caramba, o Mikazuchi tá com ele! Você não pensou em me abandonar, não foi? E ficar com toda a diversão, não é? Pensei que estivéssemos nisso juntos. Mikazuchi! Mestre, é como você diz. Nós somos meio guerreiros. Mas você se lembra do que disse antes? Dois meio guerreiros fazem um só. Vocês são verdinhos igual folhas frescas, cheios de otimismo no primor da vida. Mas... vocês não estão prontos? Maluco! A gente tá pronto sim, porra! Bom, parece que vocês dois juntos não fazem muita coisa. Munetica, ajuda a gente! Nós ainda não vamos perder! Mas o que faremos agora? Nem conseguimos chegar perto dele. O poder dele tá num nível completamente diferente. Seu poder não é só extraordinário, mestre, é monstruoso! Carai. A Munetica também. Não se esqueçam que eu sou parte do time também. Não é só certo que amigos... não é certo que amigos compartilhem o mesmo objetivo e se ajudem? Excelente. Eu aplaudo seu espírito de solidariedade, filha de Murasame. Cadê a Shunya? Se o senhor gosta tanto de nós, por que o senhor não se segura um pouco? Ah, não. Eu não ousaria insultar você com tal coisa. O senhor não é muito velho para ser tão imperdoável assim? Para ser tão impiedoso assim? Homens mais velhos piedosos são mais populares. É, os idosos boa praça são mais legais. Maluco! Cadê a Shunya? Avante! Caramba, mano! Parece que Shunya não está de bom humor pra se juntar a você. Uai, por que a Shunya não se juntou? Shunya? Ostor, Munetica e Mikazuchi, obrigado por fazerem isso. Mas vocês não precisam. Já chega. Parem. Mas por quê? Porque se você tiver que lutar com alguém forte de novo, você pode não conseguir. Eu vou ficar sozinha de novo. Eu não quero ficar sozinha. Eu
Eu prometo que eu não vou permitir que isso aconteça. Papai disse também, mas a gente nem viu ele vivo de novo. Por favor, esqueça a árvore Shulan. Eu não vou mencionar nunca mais. Ti, não subestime... Ó, o Halu tá do nosso lado. Ti, não subestime a força de vontade de um homem. Olha, eles não estão dispostos a desistir, não importa o quê. Eu irei para a Árvore Shulan de novo. Mas por quê? Você não precisa, você pode morrer se for lá de novo. Eu prometi levar você, então eu irei. Mas... eu sou Mononofu. Mesmo depois de ter sido jogado no inferno, um Mononofu vai ficar de pé e olhar uma saída. Eu sou o Mononofu. Então eu não vou perder minha vontade, meu espírito. Eu não vou desistir. Eu não vou te dar uma razão para chorar de novo. Eu prometo. Eu juro pela minha honra. Eu não vou deixar você sozinha em defesa de novo. Maluco? Muito bem dito, Ostor. Você é um verdadeiro filho de Yamato Mikazuchi. Caralho, vambora, velho. Caralho. Shunya, se junta a nós. Me desculpe, senhor Dikotoma. Eu sei que o senhor está tentando fazer com que eu fique em Yamato para sempre com meus amigos. Mas eu tenho que tentar de novo. Temos que tentar de novo. Eu quero ir para Árvore Shulan com eles. Eu preciso saber o que realmente aconteceu com meu pai. Cadê a Shunya? Mestre, permita-me ir. Permita-nos ir para Árvore Shulan. Maluco. Tá, levantem suas cabeças. Dá pra ver que vocês realmente não vão ser derrotados. Não vão. Dá pra ver que vocês realmente querem fazer o que vocês estão dizendo. E não vão ser facilmente dispensados. Ah, tudo bem então. Eu verei o que eu posso fazer. Mas saibam que vão ter que passar certos desafios para se tornarem corvos. E eu não serei capaz de ajudá-los com isso. Então tem um desafio. Eu posso fazer para que, vocês tentem fazê-lo. Mas mantenham em mente que isso vai testá-lo aos limites. Eu estou disposto a passar por esses testes. Eu também. Aonde é que a gente começa? Ah, vocês crianças têm pressa, hein? Mas já que estão tão ansiosos, vou notificar Vossa Majestade que vocês desejam fazer o teste. E aonde devemos ir? Vai começar em algum lugar na rodovia entre Tokara e Enakamui. Ah, o senhor pode ser mais específico? Deixa eu adivinhar, encontrar o lugar é parte do desafio. Isso não vai ser um problema, tenho certeza que o Halu guia a gente. Eu não tenho informação nenhuma dessa terra, então eu temo que não vou conseguir. Procure pelo emblema do Mikado. Bom, então, é o máximo que eu posso te dizer. Passe pelo desafio e traga de volta suas memórias para o Mikado poder ver. Agora vá e decida seu destino. Maluco, que foda. Que foda, cara. Os passarinhos voaram mais cedo do que eu pensava. Oh, querido, que bagunça. Sá, sáte, tô...
Bom, vambora. Para onde, milord? Eu tenho um encontro em algum lugar. Você não tem, não. Sua agenda hoje é completamente livre. A gente tem que começar. O que que ela... o que que significa tidying up? Ok. Caramba, mano. Deixa eu ver se tem algo no quarto da Yuri. Alguma missão. Não, não tem nada pra gente pegar. Cara, que foda, mano. Poder da amizade, carai. Poder da amizade. Amizade. Vamos embora. Tava demorando pro jogo dar um desafio real pra gente, né? Nós ficamos uns 2 episódios, mais ou menos, explorando o mapa, indo pra lá e pra cá, indo pra lá e pra cá, indo pra lá e pra cá. E nada de poder da amizade. Oh, tem missões pra gente fazer aqui, galera. Secundária, vamos fazer? Elas podem dar coisas importantes. XP é importante. Eu só percebi o quão importante era XP nesse jogo depois que eu percebi que as missões dão muita XP. As missões de besteirinha, elas são ótimas pra fazer. Tipo essas aqui. O que vocês estão fazendo aqui? Blá, blá, blá. Não vou nem ler, mano. Caguei. Caguei pra essas gêmeas aqui. Levaram o Halu embora! Sequestraram o Halu! Não pode só pegar o Halu, não é teu. A Shunya roubou vegetal no começo, né? Beleza, vamos... levar o Halu embora de novo! Para de levar o Halu! Uai, era só um diálogozinho, não era missão, beleza. Às vezes é só um diálogo, né? Uma interação. Caramba, eu nem... é, sei lá. Eu não prestei atenção no diálogo porque eu achei que fosse besteira mesmo. Da próxima vez eu fico mais atento. Quando for um personagem que a gente gosta, tipo Maroro, que é triste pra caramba, é feels bad, a gente ouve o diálogo. Aqui é o Mikado, vamos ver. O que tá fazendo, Halu? A gente não deveria entrar sem ser convidado. Não tem como. O mito não tá legal. A gente não dá pra esperar que ele volte só pra conseguir meus upgrades. Mas você não precisa dele pra isso? Se é só a sua aparência que tem que mudar, eu consigo achar uns acessórios pra te fazer bonitinho. Não, eu não me importo de vestir diferente, mas eu precisava de uns upgrades mais úteis. Eu posso implementar eu mesmo. Eu posso até mesmo fazer as vendas pro velho quando ele estiver fora. Tô brincando, alguma coisa me diz que ele não seria grato. Eu posso Ah, olha que legal. Eu posso acessar a loja do velho sem ele estar aqui. Nossa, é importante vir aqui então, hein, galera. Ah, é importante vir aqui então. Caramba, eu não sabia. Deixa eu ver se dá pra dar upgrade no bicho aqui. Eu acho que não tem nada pra upar aqui, vamos ver. Ah, tem coisa pra upar aqui, galera. Pera aí, vamos botar ele nível 6? Pronto, colocamos nível 6, vamos lá. Nível 6 acho que é um nível bom. Abyss Cosmos, liberamos uma habilidade nova. Vambora daqui. GG, mano. Acabou. Let's go. É, pra cá não, né? Vamos pegar... como é que é o nome? Vamos pegar o teleportador. Ele disse que é pra algum lugar entre uma estrada. É entre a capital imperial. É entre Nakamui e Rumoi. É entre Rumoi. Ah, é aqui, mano. É aqui, olha. Olha aqui, galera. É bem aqui nesse lugar. Vamos vir pra Rumoi Pass. Eu já encontrei esse lugar. Ah, eu já encontrei esse lugar uma vez. Eu vou ter que passar pelos trials desse lugar aqui, né?
É provável que eu vou ter uns trials pra poder fazer. Eu já tive aqui uma vez. Que tem um baú aqui que eu não peguei? Vamos lá, mano. Bom, eu vou dar um cortadão pra quando a gente chega lá, beleza? Aê, galera. Bem aqui, mano. É bem nessa zona aqui que a gente chegou a entrar no começo. É bem pra cá, mano. Saindo de Shukaku aqui, que eu acho que era o lugar, é bem aqui. No finalzinho tem uma das, uma daquelas ruínas. Mas os inimigos são nível baixo aqui. Ah, eu descobri naquele vídeo que por que, que eu dei hit kill no inimigo não foi porque eu bati nas costas. É porque eu tô tão nível alto que, olha só. Não precisa lutar, você mata o peixe. Você mata o inimigo com uma porrada só, mano. Não precisa lutar com o bicho. É aqui, mano. Será que tem algum desafio pra gente cumprir aqui? Olha! Ah, deve ser isso. É o emblema do Mikado. Por que que tá aberto? Por que que ele fica num mundo aberto assim? Não preocupa que ninguém consiga entrar? O povo de Yamato não ousa simplesmente entrar numa coisa feita pelo Mikado. Oxi, tá abrindo! Tá abrindo! Tá abrindo! Parece que estavam esperando a gente. Vamos entrar. Os desafios que meu pai passou para se tornar um corvo estão esperando por nós. Caramba, mano. Shrine of Benevolence. Que lugar é esse? Nossa, que lugar grande, embaixo da terra. Eu nunca entrei num prédio assim. Parece a arquitetura de uma civilização mais antiga do que a sua. O prédio em si não parece tão velho. Deve ter sido construído recentemente. Talvez tenha sido feito especificamente para esse desafio. Tem certeza, tem sinais de dano e envelhecimento pra todo lado. Acho que é pra parecer desse jeito mesmo. Ah, deve ser um local de treino, né? O que que tá acontecendo ali? Eu ouvi uma música estranha. Ah, ok, 100% de certeza que esse prédio foi feito pro desafio. O que vocês estão... O que vocês estão ouvindo é uma música característica de uma dungeon. Uma dungeon? Eu não vejo nenhum prisioneiro. BGM? BMG, música de... Caramba, mano. É a música de uma dungeon. Então, o que agora? O mestre de Kotoma disse que a gente tinha que trazer de volta nossas memórias. Seja lá o que for que isso significa. Talvez tenha algo memorável aqui para localizar. Vamos explorar e ver o que encontramos. Maluco, que bicho é esse aqui? Um pinguim das trevas? Vamos bufar, mano. Já vão bufar, porque esse pinguim parece forte. Chain Lightning. Electric Sparrow. Tem bicho apanhando ali no começo. Vamos bufar a armadura. Já tem bicho que vai tomar raio no próximo turno.
Toma! Cara, esses bichos são fracos, mano. Vou te dizer uma coisa. Morreu. Vamos lá, Flash Slash. No, trezentão. Caramba, o Oshitori é muito bom, mano. Bufa, depois espera e ataca. Tá, galera, provavelmente esse lugar é nível 20, mais ou menos. Não é pra gente ficar brigando aqui. Então vamos meio que dar uma, aquela rushada básica. Shrine of Benevolence foi adicionada no mapa, beleza. Vamos fazer aquele save bonitinho, caso a gente morra, né? Eu não vou ficar lutando não, galera. Vamos pegar baú. Acho que até vale a pena lutar com alguns bichos, mas eu não vou lutar com esse daqui não. Vambora. Vou lutar só com o que for cabuloso, com os bichão cabuloso. Esse daqui não vale a pena. Esses aqui não vale a pena. A gente já tá nível alto. Na real, eu acho que nem todos estão nível baixo. Alguns estão agrando de longe já. Ó, uma cobra verde, mano. Vamos lutar com ela. Sigil of Protection. Eu vou proteger a Shunya, né? Proteger a Shunya e a minha personagem, é o jeito. Raio em geral. Ah lá, já morreu um inseto. Nossa, que... Caramba, que habilidade forte, cara. Raio. Toma, Chain Lightning. Morreu a cobra? Morreu a cobra. Ah, não precisa lutar esses combates não, mano. Eles estão quase no mesmo nível da gente. O gasto de recurso é grande. Eu não vou lutar esses combates não. Vamos pegar minério. Vamos descer. Vamos subir. O que será que tem aqui? Nossa, tá cheio de... Tem um baú aqui, mano. Caiu um pouquinho o FPS aqui nessa região aqui, mas foi só um pouquinho. Shrine of Benevolence. Templo da Benevolência. Nossa, tá caindo FPS pra caramba aqui, galera. Vamos usar umas magias aqui pra curar? O FPS tá caindo pra caramba aqui, mano. Olha isso. Que estranho, cara. São essas orbes aqui. Deixa eu subir aqui e ver o que tem nessa parte aqui. Nossa, olha o FPS, mano. Isso é o FPS do jogo, porque o OBS tá tranquilo. Tá, pra cá não tem como subir. A gente vai ter que explorar tudo. Maluco, olha isso. É só quando a gente olha pra alguns lugares que o FPS cai. Isso é engraçado. É engraçado, a gente vai correndo, olha pra alguns lugares e cai o FPS. Olha pra outros, não cai o FPS. Ei, que bicho é esse, mano? Uma espécie de robô. Eu vou proteger todo mundo aqui. Nossa, galera, eu não sei o que eu faço pra melhorar esse FPS, não, sinceramente. Olha como é que ficou o jogo de uma hora pra outra, cara.
estiver dando problema FPS, eu vou simplesmente cortar essa parte do vídeo, beleza? Espero que vocês não fiquem com raiva, deu miss. Meu ataque deu miss. Choque. Beleza, quem toma dano de choque pra caramba é robô, né? Então... Beleza, morreu os dois. Cara, olha esse FPS, maluco. Bom, eu vou dar uma explorada aqui, eu vou... Eu volto quando a gente conseguir fazer alguma coisa útil, beleza? Ai, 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 ai. Bom, eu dei uma volta, galera. É o seguinte. Eu passei pelo meio aqui, que é o lugar central do troço, e cheguei nessa borda aqui, nesse lugar aqui. Continua travando o FPS, tá? Eu vou evitar o máximo combates. Tem coisas pra gente pegar aqui. Que a gente pisa em algum negócio, ativa um pedestal e ganha alguma coisa. Só tem que fazer certinho e liberar umas passagens enquanto pisa nos pedestais. Vambora, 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 vambora. Aqui não tem. Aqui só tem besteira pra gente pegar bronze. Um baú. Fugir da cobra. Iu! Dei um olê na cobra. Vamos descer, galera. Mas é mais ou menos isso. Tem uns puzzles pra gente fazer aqui. Ah, droga, combate. Vou pular o combate. Aí, chegamos aqui. Vamos continuar o caminho. Tem um caminho pra cá. Esse lugar é gigantesco, galera. Olha isso. Olha o quão grande é esse lugar. Esse lugar é muito grande. Por isso que ele tem essas... Essa queda de FPS, mano. Renderizou a porra toda quando eu entrei. Eu não sei como resolve isso, não. Talvez tenha que diminuir o... Ai, combate no bicho, eu tava longeão dele. Talvez tenha que diminuir a renderização. Nossa, olha quanto bicho, cara. Maluco, olha quanto bicho. Eu vou usar Skydance aqui, dano em área. Deu miss em um. Puta merda, cara. Quantidade de bicho é impressionante, cara. Vamos tacar fogo ali. Vamos a Hell Freeze, vai morrer dois. Beleza, funcionou. Embora o FPS esteja caindo que sua porra, a gente conseguiu matar tudo, né? Toma, Rising Lash. Porra, não é possível. Tá tudo dando miss. Ainda bem que esse inimigo não dá dano, né? Vamos lá. Não morreu. Desgraçado. Toma fogo, nível 2, otário. Morreu. Caramba, mano. Ó o FPS cagado, cagado, cagado. Vamos descer, mano. Parece que pra cima não tem caminho, é pra baixo. Eu não vou ficar pegando baú, não, mano. Tô com preguiça. Vambora. Oh, parece que tem um chefão ali, ó, pra gente enfrentar. Pera, como é que é o caminho pro chefão? Como é que... Ah, já sei. É pra cá mesmo. Eu tô indo certinho, galera. Sai, cobra. Sai, cobra. Sai, cobra. Ui, cobra, filha da puta. É pra cá, cara. Tem um baú ali pra gente pegar no final. O que será que ele tem de útil? Me parece ser um baú importante, porque tá no final do mapa. Vamos pegar. Esse aqui eu vou pegar. Ah, vai te fuder, mano. O que o baú tem, eu já tenho no máximo. Ô, baú desgraçado. Vambora. O que tem aqui pra pisar? Tem alguma coisa pra gente desbloquear aqui. Era isso que eu tinha falado de pisar. Eu pensei que fosse um negócio de puzzles, mas na verdade só tem um só. Desse jeito a gente consegue voltar, beleza.
Nossa passagem de volta tá aqui, galera. Ok, passagem de volta tá aqui. Vamos salvar o jogo. O inimigo deve ser o mesmo nível da gente. O mesmo nível. Provavelmente. Deve ter o mesmo nível dos personagens. Salva aqui, pronto. Let's go, man. Eu ganhei uma arma nova, deixa eu ver. Lotus Coach. Metal Clogs nível 2. Vou pegar. A armadura dela é melhor. Putz, vou pegar isso aqui. Vou pegar a Lotus. Olha, Sacred Branch. Um galho, mano. Caramba. Consegui uma arma nova, beleza. Chegamos, seja lá onde for, galera. O FPS tá normal. Quem vem enfrentar a primeira asa, prove-se digno. Parece que eles só não vão nos deixar passar. Não vamos virar as costas, estamos prontos pro desafio. Maluco, chefão! Caralho, vambora! E o FPS tá normal? Nossa senhora! O bicho usou um ninjutsu. Vamos dar um debuff. Ah, mano, o FPS fica ruim quando vira pros aliados. Vamos trocar pro Halu bater. Não consegui resolver esse FPS não, galera. Vamos lá, porcentagem de vida. 900, cacete. Electric Knuckles, toma. Beleza, tomou. Será que esse bicho ia matar alguém? Tomara que não. Sigil of Weakness é uma boa. Inferno Ring. Vamos tacar fogo nele? Vamos dar regen em geral. Deu miss! Deu miss! Ah, se fudeu. Toma, Rising Slash. Nossa, duzentão. É, o Ostô tá pegando fogo, mano. Vamos usar a habilidade dele full focus aqui. Shine Lightning. Vamos a Soul Stone. Toda vez que vira pro centro do mapa, cai o FPS. Vamos purificar o Ostô. Nossa! Ninguém queimou. Beleza. Vamos usar Crazy Moon. O bicho é imune a veneno, ao que tudo indica. Toma. Nossa, matou a Shunya. Meu Deus. Como é que eu revivo a Shunya, coitada? Pronto, estimulante, coitadinha. Deixa eu usar item pra me recuperar. É melhor do que gastar todo o meu ponto. Pronto, usei o negócio pra curar três personagens em combate. Vamos dar proteção pra ela. Vai cair dois raios no chefe. Vamos fazer cair mais um raio aqui.
Pronto, vai cair mais um raio. Nossa senhora! Vamos pro meio. Eu tomo dano físico no lugar dos outros. Vamos buffar a Shunya. Vamos usar esse turno pra gente recuperar a vida dos personagens. Se ele virar na Shunya... Deixa eu tirar o Scald do personagem. Próximo turno a gente dá mais dano. Nossa, ele foi no outro, cara. Nada a ver. Ele foi no cara, nada a ver, mano. Maluco! O dano que o cara deu na gente! Ressuscita! Vamos tirar... Droga, não dá pra tirar o dano. Vamos curar o maluco. Alguns personagens, tipo a Shunya, vão servir de suporte, cara. Vamos recuperar o MP do personagem. Ficou sem MP o Mikazuchi, desgraçado. Recupera a vida de todo mundo. Agora até eu fiquei sem MP, mano. Shine Lightning. Nossa, furou com a lança, filho da puta. Vamos se bufar com full foco de novo. Eu pensei que esse bicho fosse ser fraco. Vou carregar Soul Stone. Próximo turno vou comer ele. Diminuir a velocidade dele. Matou Mikazu de novo. Matou de... Que isso, cara? Vamos ressar o Mikazuchi. Meu Deus, cara! Morreu mais um! Vamos lá, vamos reviver. Pouco dano. Eu vou ir pro anel do meio, que eu ataco melhor, mais rápido. Eu tô sem conseguir bater, porque eu não consigo carregar a droga da Soul Stone. Vou carregar, agora eu vou conseguir. Deixa eu usar aqui um negócio de recuperar MP na Munética, coitada. Meu Deus, matou a Shunya, cara! Como é que pode, cara? Toda hora ela morre, cara. Por isso que a Munética tem que estar viva, porque toda hora a Shunya morre. É Shunya e Mikazuchi. Acho que é a partir daqui que a gente começa a ver o dano dos chefões, né? Vamos usar o Halu. Vamos lá de novo, vamos usar o dano porcentagem da vida. 900, morreu? Morreu! Caramba, o Halu matou! Caramba, mano! Aê, o pão pro 25, 26.
Electric Sparrow nível 2. Caraca, por que que eu ganhei tanto ponto, mano? Ganhei uma nova habilidade. Vamos pra inteligência. Flash Lash mais que eu ganhei. Tá, ela tá morrendo pra umas skills que não faz sentido. Vamos pegar HP agora. Beleza, a Shunya ganhou umas defesas melhores agora. MP da Munitica, bota nível 5. Agora espírito dela pega aqui nível 8. Mikazuchi bota porradaria nele. E, maluco, defesa tá fraca, mas é bom botar HP. Completamos o desafio? Tem algo escrito ali. Vamos ver o que diz. Um conto cauteloso. Livro 1. A Era dos Deuses fechou com desastre e providências antigas. Partido nos dois, mas a Terra... as novas pessoas na Terra prosperaram. Amaldiçoadas foram essas terras. Mares e montanhas cheios de corpos nas planícies. Coisas covardes, reduzidos a meras feras. Um conhecimento antigo foi encontrado. Poder da salvação. Ruína. Nas escamas do paraíso. Buscou-se o equilíbrio. Ô, louco. Tô tentando ler do meu melhor jeito aqui. O que significa isso? Algum tipo de... gravação de uma calamidade. Registro de uma calamidade. Nós somos o... Quem é o novo povo que prosperou? E o que significa conhecimento antigo? Será que estão se referindo a Onvi Taikayan? Se esse é o caso, aqueles que vieram antes... Não faz nenhum sentido. Eu não acho que precisamos entender de maneira literal. É só a origem de uma lenda sobre um país sendo criado pelos deuses ou algo assim. E também mantenham em mente que deve ter outra parte dessa história. Aqui diz livro 1. Talvez tenhamos que lembrar dessa história e repeti-la na frente do Mikado? Talvez seja isso. Mesmo que a gente não entenda, vamos ter certeza de memorizar cada palavra. É, né? A gente tinha que voltar com as nossas memórias, né? É, ataque. Pronto. Talvez eu não precise memorizar com a cabeça, né? É pra ir pra onde? Bom, é pra sair, galera. Galera, é o seguinte, eu vou encerrar esse vídeo por aqui, mano. No próximo vídeo a gente entrega a missão e vê o que acontece lá no Mikado, beleza? Vejo vocês no próximo vídeo. Esse FPS dropou fudido aqui, hein? Falou, tchau.